Tá aqui, turma. Nós estamos aqui fora da oficina ainda. Chegou a Fiorina aqui, que veio com um serviço feito aí de motor de outra oficina. E nós vemos ali, ó. Se a gente pega ali. A quantidade de óleo vazando por tudo. O carro tá falhando bastante. O carro tá totalmente sem força. Escapando faísca por tudo que é lado. E nós vamos desmontar tudo. Vamos verificar aqui os pontos de vazamento. Todas as falhas e o porquê que o carro está tão fraco, sem força assim. É, esse cara aqui teve um acontecimento, aconteceu aí na estrada, né? Estragou, foi levado para uma oficina mais próxima. E lá foi feito um diagnóstico, foi trocado anéis, bronzinas, retífica de cabeçote, tudo. E não é bem o que parece aqui. A gente vou começar primeiro lavando tudo. Vamos começar a lavar isso aqui para a gente poder trabalhar melhor, né, porque tá tudo muito sujo, e depois a gente vai desvendar o que, que foi que aconteceu aqui, porque tem muita coisa errada aqui. Nós vamos lavar e depois a gente volta aí com o diagnóstico. Turma, vamos voltar aqui antes de a gente começar a lavar, só para deixar bem registrado aqui, ó. Tá faltando a lata de proteção aqui da correia dentada, muito vazamento, a gente pode notar aqui, ó, que não foi trocada junto, só foi enxertado de silicone, tá? Aparentemente o cabeçote foi removido mesmo, mas não ficou legal. Aqui tá faltando aquela proteção aqui dos fios. E o que mais me chamou a atenção aqui, ó, ó, o bico tá quebrado. Entendeu? Então o carro trabalha em 3 cilindros porque temos um bico quebrado e isso aí pode estar faltando força dele. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Reforço, vou lavar tudo. Depois eu vou tirar aqueles bicos, vou substituir um, vou testar, vou tirar as velas para ver qual é o estado delas. Cabos e velas aqui aparentemente não foram substituídos nada. Cabos são velhos. Vamos procurar aquela peça ali para fazer o acabamento na fiação. Corrigir a fiação aqui, ó, tudo fio exposto. Ali. E depois disso a gente vai partir para o diagnóstico. Mas a princípio, assim, ó, tá faltando muita coisa. Tá faltando o suportezinho daqui, ó. Suporte da fiação, tudo. Então, assim, ó, tá um show do horror. E nós vamos corrigir tudo isso aqui. Fiquem de olho. Quantidade de óleo que tá vazando ali. E a junta do escapamento também é velha, não foi substituída. Vamos ter que providenciar uma junta nova aí. Vamos lá, turma, vamos limpar e vamos descobrir o que aconteceu com esse carinha aqui. Turminha, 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 nossa Fiat Fiorino aqui. Muita surpresa aqui, desagradável. Eu movi os bicos, ó, como podem ver, tem um bico quebrado ali. Mas o mais engraçado é isso aqui, ó. Um bico de cada código, ó. Esse aqui é um 1645. Esse aqui é um 2224, um 1645 e um 2204. É, turma, a gente pode ver aqui pela pontinha deles, ó. Aqui, vamos ver. Quatro furinhos, um furinho, quatro furinhos e um furinho de novo. Acho que é muita luz, não vai dar pra ver nessa câmera ruim aqui, não. Mas tudo bem, vamos lá. Aqui a gente vai testar os bicos que sobraram. Vamos ver quem é o bico correto aqui, né? Então, de repente vai um joguinho de bicos aqui. Vamos largar ali. Aqui nessa outra parte aqui, ó, vamos ter que pegar esse chicote e dar uma geral. Porque toda parte dele tem uma coisinha errada aqui, ó. Fio arrebentado, fio isso, fio aquilo. Então, aqui vai uma geral. Vamos trocar junto tampa de válvula, junto de escapamento. Que de nova não tem nada. E o anel Orin que vai aqui na bobina, que já tá pingando óleo lá embaixo de novo, ó. Então tá. E nesse meio tempo vamos conferir o sincronismo aqui do nosso amigo. Porque já fizeram tanta besteira, será que botaram no ponto com ferramenta? Acho muito difícil, né? Bom, por enquanto é isso aí. Turma, quero mostrar aqui pra vocês só uma coisinha rápida, assim, como existe picaretas assim no mundo, né? Eu vou mostrar depois a ordem de serviço do que foi feito esse carro aqui em outra oficina. Mas cobraram dele uma retífica de cabeçotes. Já achei errado o cara ter reaproveitado a junta, ó. Ele colou a junta aqui com silicone, ó. Não consigo nem tirar, olha só, olha só. Tá? Colou a junta com silicone, uma junta totalmente quebradiça, ó. Ela quebra, ela tá seca, tá? Joga pra lá. Mas um cabeçote que passou por retífica, ele não estaria com esse nível de borra aqui. Então assim, ó, eu afirmo e eu tenho certeza que o cabeçote não foi retificado, não foi nem tirado do lugar. Só pelo cara ter aproveitado junto de escapamento velho, eu já, assim, ó, de quase certeza. Agora abrindo a tampa de válvula aqui, cara,
Esse cabeçote não passou para retífica, mas nem aqui, nem na China e nem em outro lugar. Aí eu me deparo com isso aqui, ó. Ó, olha essa fiação que tá aqui, ó. Olha onde é que ela vai, ó. Ó, um fio vermelho, solto. E ele vai ligado lá, vamos lá. Tá vendo aquela coisinha, ó? O cara me liga isso aqui, ó, pra ligar a ventoinha. E isola com fita crepe. Cara, é muita coisa. E ó, olha onde é que devia estar ligado, ó. Aqui, ó. Olha o fio cortado ali. Tão vendo ali? Ah, gente. Aqui passou mão suína. E passou legal aqui, né? E eu acho mais engraçado de tudo, senhor. Eu não iria remover o cabeçote. Mas agora eu vou. Eu vou remover esse cabeçote, porque esse carro já tinha um histórico de má vedação de válvulas aqui. E o cara botou na ordem de serviço que ele cobrou um jogo de pistão novos standard, um jogo de bronzina e anéis. Eu vou remover o cabeçote. Tenho certeza que não tem nada aqui, tá? É complicado, é complicado. Ah, é. Mas antes, o que eu vou fazer aqui? Vou sincronizar esse motor de qualquer forma. Vou medir a compressão de cada cilindro aqui, vocês vão acompanhar. E daí, aí pra frente, a gente vai conversar mais um pouco aqui. Nós vamos mostrar o que, que esse cidadão fez aqui, de ponto a ponto, detalhe a detalhe. Olha, isso aqui é pra acabar, gente. Isso aqui não se faz. Isso aqui é pra denegrir a classe mecânica, né? Por isso que a gente muitas vezes chamar de picareta, por causa de meia dúzia que se acham espertos, acham que ganharam dinheiro fácil na vida, mas é aquele negócio, um dinheiro que vem fácil, a imagem dele vai pro ralo, a imagem dos demais vão pro ralo, e é um dinheiro maldito, um dinheiro que não vai servir para nada. Eu espero que para ele não tenha grande utilidade. Vambora, vamos continuar a manutenção, vamos deixar esse carro zero aqui. Aqui, turma, já chegou umas peças aqui para nossa fiori, né? Conector do sensor de temperatura, que lá tá quebrado. 4 bicos injetores e um sensor de posição de borboleta que tá com defeito lá. O sensor de posição de borboleta é esse aqui. É aquele de embutir. E os 4 bicos injetores originais Marelli. Porque essa nossa flauta aqui, além de ter um bico quebrado, tem um outro aqui que, ó, quase quebrado também. Mas temos dois de Fiat Bravo 1.616 e dois de Renault Clio 1.016 válvulas. Então nada a ver esse conjunto de bico com a nossa Fiorina. Vamos botar um conjunto aqui e vai ficar zero bala. A gente começa, remove esses bicos todos. É isso aí. Pegamos os bicos novos, as travas. Aí vai ter gente perguntando: ah, você não vai passar eles na máquina para ver o ultrassom? Não, gente, o bico é novo. O bico é novo, eu não preciso estar conferindo aí ultrassom em bico novo. E aqui o procedimento é bem rápido e bem fácil. Tá pronto. A flauta aqui tá montada, depois é só girar pra onde precisar. E vamos montar lá no carro pra gente poder terminar de avaliar o nosso Fiat Fiorino aí. E bora pro carro. Então tá aí, turma. Acho que vocês conseguem ver aí como é que tá o funcionamento do motor, né? Pra um motor que recém foi feito, tá nesse estado aqui. E ele só tá funcionando porque a gente colocou os 4 bicos novos, que tinham quebrado, bicos errados. Tem muita coisa errada aí, né? Agora o que a gente vai fazer? A gente vai remover esse cabeçote, vai ver qual é o estado geral do motor, e daí pra frente nós vamos montar o nosso orçamento e pra conversar com o cliente. Turminha, já estamos com a Caferino de novo. O carro continua falhando, a gente continua o teste antes de abrir todo o motor.
Primeiro a gente testa tudo que tiver que testar, depois desmonta tudo que tiver que desmontar, né? Mas vamos olhar as velas aqui, ó. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graxa. Olha só. Vela tudo gasta. Eu tô gravando e as pessoas vêm fazer comentário. Agora vai aparecer no vídeo. Quero nem saber. Tá? Tudo cheio de graxa aqui. Uma de cada tipo. Uma mais velha que a outra. E depois diz que botou tudo novo. É pra acabar, né, gente? Tem cada picareta nesse mundo, assim, que não tá no GB. Agora o que eu vou fazer? Eu vou medir compressão de cilindro por cilindro. E se a compressão estiver relativamente boa, estiver dentro da tolerância, beleza. Eu não vou desmontar nada aqui. Vou botar um jogo de cabos e velas. Vou trocar essa junta aqui do coletor. Junta a tampa de válvula e fazer um flush nesse motor, que ele tá muito tomado por borra. Aí sim a gente vai fazer as programações e vai seguir o barco. Se não precisar mexer no motor, a gente não mexe. Se precisar mexer, não tem jeito, a gente desmonta tudo. Aí vai um kitzinho de correia, um kitzinho de correia dentada também, porque essa aqui também não é nova. E com certeza deve estar fora de ponto. Vambora. Aí, turma, velas novas, tudo bacana, sensor, plug lá do sensor de temperatura que faltava. Tá ali, ó. E o funcionamento do carro é assim. Vamos acelerar ele aqui. Acelerando bem. Agora tá aqui, ó. A fumaça tá desse lado aqui. É o vento. Vamos ver. A gente vem aqui fora, ó. A fumaceira branca. A gente vem olhar o escapamento aqui, ó. Ó, fumaça direto. E pingando água no chão aqui, ó. Tá ali, ó. É, turminha, tem jeito. Não tem jeito. Por mais boa vontade que a gente tenha, vamos ter que chamar o cliente, conversar com ele e abrir tudo. Vai ter que fazer mesmo. Mas, paciência. Bora lá, turma. Fiorino já tá aqui no elevador, já tá aqui no estaleiro. Vamos começar a dar prosseguimento aqui nos nossos trabalhos. Por quê? O cliente autorizou uma... vamos dizer assim, uma reforma parcial do motor aqui. Nós vamos fazer um flush de motor, vamos botar um flush da Kobe, aquele flush que é muito fedido. Vamos tirar o cabeçote, vamos dar uma girada no cabeçote, vamos trocar anéis e vamos trocar bronzinas de biela ali, limpar o kart, limpar o bloco, tudo assim, ó. Ah, é um serviço correto? Cara, não é o que manda o padrão, mas funciona. Funciona bem, dura muito tempo. E é muito difícil dar problemas. O motor Fire aguenta bastante coisa. Vamos dar uma geral aqui nesse chicote tudo. Mas por enquanto nós vamos de flush mesmo. E depois nós vamos abrir esse motor todo aqui. O bloco permanece no local, né? Como vocês já viram em outras fases aí. E a gente troca só anéis, bronzinos de biela, porque abriu, perdeu pressão, já era. Geral no cabeçote, kit junto completo. Kit correia, filtro de ar, aquela geral, os bicos novos, vocês já viram, já estão ali. Limpezinha no arrefecimento. Bom, o serviço vai ficar padrão. Vai funcionar, vai ficar bom. E vocês vão curtir bastante. Tenho certeza que o proprietário também vai curtir bastante. Porque assim, já gastou bastante aí. Tá se incomodando com a antiga oficina. É assim a gente. Tá show do horror, né? Mas, vamos lá. Depois já desceu aqui. Deixa eu descer o restinho. A gente vai dar a partida. Deixa eu trabalhar uma hora e dez por aí. Drena o óleo fedorento. Bota um óleozinho aí, chumbreguinha. Dá um enxágue. Drena de novo. Tira o cabeçote. Tira a cárter, tira tudo. Limpa. Retifica o cabeçote aí. Vocês vão ver aí o antes e depois dele. E monta e vai ficar zero bala. Bora lá. Turma, deixa eu pegar minha lanterna aqui. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui na nossa Fiorino, ó. Tá faltando a chapa ali, que protege o volante. Olha os parafusos lá do coletor como é que estão. Tá ali, turma. Tudo solto. Ó, tudo solto. Escapando com pressão. Olha só o filtro de óleo vazando. Junto o escapamento é velha. Cara, sim, é complicado falar assim.
é bem complicado falar, tá? Eu vou desmontar tudo isso aqui, mas assim, turma, é triste, é muito triste a gente ver uma cena dessa, assim, ó, falta defletor ali, a chapa de proteção do volante. Nós vamos tirar o óleo aqui, que a gente já fez o flush, vai sair aquela nata preta, aquela coisa horrível, né? E a gente vai tirar o cárter, vai tirar o escapamento todo aqui, a gente começar a desmontar, tirar o cabeçote, tipo, puxar os pistões fora pra gente fazer aquele trabalho aí, e a gente vai explicando passo a passo. Vamos lá. Olá, turminha. Tirar o óleo aqui da Fiorino. Ei, lá, me sujei todo. Ai, que nojeira, cara, que nojeira. Coisa fedida, meu. Troço fede pra caramba. Ô, Colby, botar um perfumezinho aí, né? Ih, olha lá, saindo água junto, gente. Olha que loucura. Bom, vamos deixar correr bem, vamos limpar essa mão. Que troço fede, olha só a sujeira desse óleo. Troço fede pra caramba. Vambora, vamos deixar correr bem aí, vamos fechar a tampinha aqui. E vamos começar a desmontar esse trem aí, que a gente precisa tirar esse cabeçote hoje. E o cabeçote daquele ali também. Bora lá que hoje tem muito trabalho. Turma, tô aqui desmontando já a nossa Fiorino. E as surpresas não param de acontecer, né? Esse aqui é o suporte que segura todo o motor. Vocês estão vendo ali que tem 4 furos, né? Então 4 furos, 4 parafusos. Pra minha surpresa, só tinha 2. O pessoal lá só botou os 2 de cima. Os 2 de plástico que é um pouquinho mais difícil não botar. É pra quem passar trabalho, né? 2 segura. Ô, mão suína, desgraçada! Pelo amor de Deus, cara! Ô, cara desse tem que ser preso. Isso aí é até um crime, um negócio desse. Ah, vamos começar a desmontar. Vamos terminar de desmontar aqui. Vamos ver o que mais surge de surpresas aqui, né? Porque até agora só desgraça. Ô, tá louco. Vou ter que arrumar 2 parafusos pra poder fazer a coisa certa ainda. Vambora, vambora. Que é a noite. Tá, turma. Já estamos quase todo ele fora aqui. Já soltamos toda a fiação. Mas eu quero mostrar uma coisa pra vocês agora. Olhem a diferença agora da limpeza do cabeçote, ó. Muito mais limpo que estava antes, só depois do flush. Mas eu quero tentar por um detalhe aqui, ó. Olha o comando gasto aqui, ó. Muito, muito, muito gasto. O comando chega a estar bicudo aqui, afiado, ó. Olha como é que ele deveria ser, ó. Mais redondo aqui. Olha aqui. Mais uma surpresa aí, ó. Vamos ter que trocar esse comando. Que esse carro, assim, ó, deve estar com uma deficiência aqui já de compressão no cilindro, devido ao comando ruim. Se o comando tiver gasto, admite menos mistura ou escapa menos mistura, né? E dá diferença aí na nossa compressão do motor. É triste, né, T? Mas é a realidade. Vamos lá. Vocês vão acompanhar a retirada do cabeçote agora. Como vocês viram, o cabeçote já está fora, hein? A junta é uma junta Sabó, realmente uma junta nova, tá? Mas o que pega aqui, gente? O torque do parafuso extremamente baixo, tá? Ocasionou isso aqui, ó. Um pistão limpo, um quase limpo e 2 sujos. Outra coisa que pega muito aqui. 1 e 4 pistões diferentes do 2 e 3. Alguém já fez uma salada de fruta aqui. Funciona? Funciona. Mas não é o correto, tá? Por que esses 2 estão limpos e esses 2 estão sujos? Aqui nós tínhamos uma boa vedação e aqui nós tínhamos uma má vedação. Esse cilindro só limpou assim porque ele estava queimando água junto com a mistura. A água estava entrando para cá, queimando, e por isso aquela quantidade de água enorme saindo no escapamento lá. Isso tudo por quê? Não planeou o cabeçote, não verificou se tem empena no bloco do fire, que empena bastante, e torqueou errado usando os parafusos velhos. Vamos lá, vamos corrigir isso aqui, vamos limpar, vamos treinar a desmontar, que é muito trabalho ainda que... Tá aqui, turma, deixa eu pegar aqui a nossa super lanterna aqui, a gente vai vendo umas coisinhas aqui que aconteceram. Em vez do pessoal trocar as juntas ali, as guarnições, entupiram com silicone, tá? Se eu pegar aqui, ó, tudo colado, ó.
Isso aqui não precisa ser assim. Não precisa mesmo. Ó, tudo sujo. Coletor lá totalmente tomado por borra. Se a gente for ver ali, ó, cheio de borra lá dentro. O coletor tem que passar por uma limpeza também. Aqui nos parafusos aqui, ó, as porquinhas originais do coletor de escape. Dois parafusos 13 que não se usam. E mais um parafuso 11. Coerência total, né? Coletor de escape aqui, ó. São só três parafusos, três prisioneiros. Essa aqui é a porca original. Ela trabalha... É uma porca grande aqui, para aguentar o calor. Mas daí o pessoal foi lá e botou de qualquer jeito. Arrebentou a rosca ali, ó. Tá ali, ó. Ficou assim. Por isso que aquele parafuso estava lá mal encaixado. Estava lá atravessado, né? Tudo arrebentado o parafuso ali dentro. As juntas, reaproveitaram as mesmas juntas velhas. Junta toda queimada. Sem vedação alguma já. Aqui parece que botaram silicone aqui. É, botaram silicone preto aqui no, na junta aqui, ó. Isso aqui é silicone. E a junta também da flange embaixo. Escapando fuligens, ó, e tudo. Não tava vedando mais nada. Por isso que o carro parecia um trator funcionando. Eu deixo aqui minha indignação por esses acontecimentos aí que a gente fica bem triste aí. É isso aí que degrine a classe, né? São coisas assim que acabam com a gente. Mas vamos lá, vamos corrigir da melhor maneira possível. Fazer a coisa certa. Agora eu vou tirar aqui a polia, as velas. Válvula termostática. Que parece que é a última, única coisa que ele botou nova ali mesmo. E vamos embora. Aqui... Como vocês podem ver, né? Cabeçote foi pra retífica. Foi nada. Esse aqui nunca viu uma retífica. Tá maluco, gente. Vambora. Vamos trabalhar, vamos deixar isso quiser. Quero ver o tamanho que vai ficar esse vídeo, gente. Eu não aguento mais achar surpresas aqui, ó. Terminei de desmembrar tudo, tirei polia, como vocês podem ver ali na frente, tudo. E aqui, válvula termostática, ó. Não tem nada aqui dentro, é só a flange. O pessoal deixou sem a válvula termostática. E não trocou a junta. Não tem junta aqui, ó. Não tem junta nenhuma. É só silicone, ó. É só silicone. Deu, né, gente? Show do horror. Sem palavras. Sem palavras pra isso aqui. Deu, né? Turma, tô olhando aqui no elevador. Encerro por aqui a primeira parte do vídeo. É muita coisa errada pra mostrar num vídeo só. Nós vamos fazer duas partes. Tudo que tem de errado vai estar nesse vídeo aqui. E a segunda parte é a montagem, botando tudo em ordem, tudo bacana, com todas as peças corretas. Acompanhe o canal da RMOS Automotivo. Se você é novo por aqui, se inscreve, deixa o like. Deixa o like, gente, ajuda bastante. Comenta aqui embaixo, tirem suas dúvidas. E até o próximo vídeo, não percam, que vai estar bem legal.